Mais. Atrasar, tá vendo? Hã? Minha voz? Não apareceu. Utilizando radar portátil, marcando estação de compra. Estação de compra inimiga mobilizada. Preciso de dinheiro! Preciso de dinheiro! Tem dinheiro aqui. Vou pegar o dinheiro. Vante inimigo no ar. Achei auto-reanimação. Ligado a caminho. Olha onde atira! Vante R inimigo ativo.
área. O inimigo perdeu seu rastro. Tá seguro. Solicitando reconhecimento. Bunch online na sala. Alvo procurado e eliminado. Missão concluída. Área alvo marcada. Fogo liberado. Aqui é Local 3-1. Alvo avistado. Ataque. A companhia está de volta na luta. Bom trabalho. Fechando uma vulnerabilidade na rede. Acha que também se transmitiu. Nenhum acerto. Tenta de novo. Tô vendo um aqui. Thank you.
Zero. Vai não, Igor. Ô, Igor.